Olá pessoal, tudo bem com vocês? Vamos hoje fazer essa pintura. Olha só como ela vai ficar. Vamos ver o passo a passo. Bom, gente, eu vou aproximar aqui vocês para a gente iniciar a pintura, né, por esse fundo. Eu peguei aqui, ó, areia, que é basicamente do tom do meu tecido, que ele não é branco, ele é um cremezinho, tecido cru. Olha só como some, né? Eu vou fazer aqui uma base com areia. Você pode estar colocando incolor, viu? Aí na sua pintura. Vou colocar aqui o areia, que vai dar no mesmo, só para umedecer assim o meu tecido um pouco. E para eu colocar os tons pro fundo, porque eu vou fazer um esfumaçado, se eu não coloco uma base, vai ficar muito superficial, tecido cru, grosso como esse aqui, ele vai acabar apagando depois, lavando, lavando, vai saindo a tinta, né? Vai ficar muito superficial. Então, eu vou passar aqui areia fazendo um fundo. Depois eu venho com verdes, com um tom mais escuro, para fazer um fundo para nossa pintura. Aqui, deixa eu espalhar por aqui. Você pode estar passando aqui o incolor. No caso, como a areia tem bastante branco, aí se você estiver pintando um tecido que não seja assim no tom do meu, vai ficar um pouquinho diferente, você usando o incolor. Porque os tons que eu coloquei aqui já vai se misturando ao branco, né? Desse tom areia. E mesmo que o seu tecido seja branco, você pode estar usando areia para fazer o mesmo trabalho que estou fazendo aqui, certo? Essa parte de fora vai ficar esfumaçada. Se ela apagar um pouco mais adiante, não vai fazer diferença no nosso trabalhinho. Porque os tons são muito próximos. Deixa eu passar um pouquinho aqui. Eu vou fazer em torno de todo o meu trabalho, todo o meu desenho, viu? Mas eu vou fazendo aqui esse pedacinho, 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 para você ver direitinho. Aproximei você para você ver direitinho. Eu peguei, não é o pincel, eu tava usando aqui o pincel número 18, agora eu peguei um 14. Trouxe vocês mais próximo aqui, afastei um pouquinho. Vou passar aqui, olha. Verde pistache. Ele vai ficar suave por conta do branco que há no tom areia, né? Então ele vai ficar mais clarinho. Se você colocar ele puro, ele vai ficar bem mais escuro que isso, tá? Essa região aqui mais adentro, eu vou deixar assim mais escuro. Vindo para fora. Aí eu vou só esfumaçar. Aqui, olha. Colocar ele bem marcado e vou limpando o meu pincel aqui em cima do areia. Olha só. Escureço aqui dentro. Toda a região mais adentro eu deixo bem escurinha. E venho aqui limpando o meu pincel em cima do areia que coloquei, né, como a base para esse fundo. Deixa eu pegar aqui o pincel número 18, ó, e vou unir melhor esses dois tons. Aqui. Para ganhar um esfumaçado melhor feito. Deixa eu escurecer um pouquinho mais aqui, quer dizer, umedecer um pouquinho mais, porque eu vou pegar aqui, gente, olha só, foi areia, verde pistache, e agora eu vou pegar um pouquinho aqui de azul petróleo. Deixa eu passar um pouquinho aqui do verde pistache, aqui também faz parte do fundo. E vou descer com o azul petróleo. Aqui, vou escurecer bem, tá? Mas eu vou deixar aqui um pouco esse verde, né? Se colocar também, aparecer um pouco. Olha só.
Aí, eu venho aqui só com a sujeirinha, ó. Aqui. Passar aqui nesse cantinho todo e vou vir aqui, ó. Vou fazer isso em todas as regiões? Não, não vou, não. Vou fazer em alguns cantinhos só, tá? Em alguns lugares eu vou deixar o verde, só o verde aparecendo. Coloquei aqui. Só pra gente ver. Puxar um pouco riscando, porque aqui serão umas folhinhas, né, de pinheiro. Aí, eu já vou deixar assim marcadinho, não tem problema não. Vou descer um pouco mais aqui. E vou escurecer ainda mais aqui em cima. Mais profundidade. Pronto. Vou deixando isso aqui dessa forma e vamos para esse lado aqui, terminar essa parte aqui embaixo. Deixa eu trazer vocês. Para cá. Pronto. Deixa eu pegar aqui, gente, o pincel 18. E eu venho aqui, ó, passando primeiro, né? O areia. Pode estar usando palha aí, marfim. Esses três tons ficarão muito bons. Aqui, para todo caso, não tendo nenhum desses, pode usar o branco. Mas lembre-se, o incolor também você pode estar usando aqui. Vai ficar muito bom. Esse algodão cru, que ele é bem grossinho mesmo. Ele é utilizado para fazer tapete, fazer rede, capa de almofada. Eu compro algumas coisas, como alguns tapetes também. Se bem que o tapete, alguns são mais grossinhos. Não todos, mas alguns são mais grossinhos. Ainda mais grossinho que esse tecido. Aí, as pessoas costumam muito me perguntar onde é que eu compro. Eu digo, olha, eu compro lá na feira de artesanato. Em Maceió. Dessa vez, quando eu comprei esse conjuntinho aqui de almofada, eu pedi ao moço um cartãozinho, um número de telefone, alguma coisa, porque as pessoas às vezes, ah, mas eu queria comprar e não sei o que fazer. Então, eu pedi o número, né, do moço, ele me deu um cartãozinho com o número dele, para se alguém quisesse interessar, né, de repente pode pedir. Ele disse que manda pelo correio. Eu vou mostrar para vocês aí o número. Tá? É uma opção. Pronto, espalhei aqui o areia. Bom, gente, antes que eu esqueça, pra gente continuar, olha só aqui. Deixa eu ver se dá pra ver direitinho, né? Aí, você que tem interesse, tem esse telefone aqui que o moço deu. Que você pode, de repente, ligar e ver, né? Deixa aqui. E vê lá com ele, como fica para você comprar. Bom, vou passar aqui o verde. Deixa eu pegar o meu pincel menor. Esse é o 18. Vou pegar aqui o verde pistache e vamos lá. Tô esquecendo de uma coisinha aqui, viu? Deixa eu passar logo aqui. Esfumaçar. Olha só, isso aqui faz parte do fundo também. Deixa eu passar aqui areia. O pincel já tá sujo com um pouquinho de verde. Já vai ficando, né, pintadinho. Pronto, vamos passar aqui o verde pistache.
pegar aqui um pouco do azul petróleo, colocar aqui. Vamos esfumaçar, só esfumaçar. E vou deixando mais suave, suavizando essa região, porque eu quero chegar no verde puro também, o verde pistache puro. Aqui, olha, tá sujinho o meu pincel, né? Tudo bem, eu não vou lavar. Eu vou pegando aqui um pouquinho do verde pistache, colocar aqui na quininha. Quem disse que tá vindo a tinta? Pronto. Esfumaçando. Eu não vou pegar mais azul petróleo. Vou limpando meu pincel por aqui. Aqui em cima eu vou colocar o verde pistache. E só ele. Vou limpando o pincel. Pronto. Vou pegar o pincel maior para melhorar as emendas dos tons. E é isso, gente. Eu vou fazer isso aqui em torno do meu trabalhinho inteiro, tá certo? A parte de cima todinha. Apenas isso. Primeiro eu passo areia, depois eu venho com o verde pistache. E nos cantinhos mais adentro eu coloco um pouquinho do azul petróleo. Eu vou fazer isso no meu trabalho, na parte de cima, e volto pra gente ver como ficou. Bom, gente, pra já, olha, vai ficando assim. Olha só como ficou, né? A sombra. Depois a gente vai colocar ainda umas folhagens de pinheiro, aí vai preencher esses lugares mais escuros e riscadinhos, tá certo? Agora vamos começar a pintura do nosso desenho em si. Vamos para as folhas. Eu vou começar aqui com verde pinheiro e verde claro. Aí eu venho aqui, olha, colocando nas regiões onde eu quero mais luminosidade, o verde claro. Pintar logo com ele. Vou fazer uma pintura assim bem leve, sem muita essa emenda muito marcada, muito trabalhada, né? Deixa eu colocar logo uma porção também aqui do verde claro. E agora, vamos ao verde pinheiro. Deixa eu tirar essa bolinha daqui. O verde pinheiro, vou terminar, né, toda a pinturinha aqui da minha folhinha. E vou colocar ele também bem à vontade. Sem emenda muito marcada. Essa região aqui é mais escura. Ainda levará, né, um pouco mais verde mais escuro, mais profundidade. Aqui. Pronto, deixa só eu crescer um pouquinho aqui minha folhinha. Pronto. Agora eu vou pegar, fazer, terminar essa logo, totalmente. Pegar aqui o verde oliva escuro. Eu tô usando hoje duas misturas. Verde oliva escuro e o verde claro, que também é uma mistura. São tintas que você não vai encontrar, né? Para comprar, você querendo usar aí na sua casa, você vai fazer a misturinha. Aqui, escurecer aqui. Na descrição do vídeo, para todo caso, eu vou deixar, né, as medidas para você tá fazendo essas misturinhas. Esse verde oliva escuro, ele é feito com uma porção de preto
misturado a 2 porções de verde oliva, só isso. Aqui. Pronto, eu vou deixar essa folhinha dessa forma, né? Na pintura dela. Mas eu vou pegar aqui o pincelzinho número 8, chato. Tinta só de um lado, ó. Aí eu venho aqui, ó, colocando contorno. Aqui. Aqui. O contorninho, ele pode sair, ó, afora do desenho. Olha só, fica além do desenho. E aqui também pode trazer nervuras. Olha, gente, a mistura para o verde claro, né? Caso você não queira olhar a descrição, ou não saiba olhar, tem pessoas que realmente eles não sabem encontrar a descrição. Aí, a misturinha... São 4 porções de branco misturada, 1 porção de verde oliva e 1 de verde pinheiro, só isso. E assim, se você quer ver o geral, porque eu também deixo a lista de cores que uso, vou usar aqui, eu deixo por escrito na descrição. A descrição fica abaixo do vídeo, lá tem algumas informações, nome do vídeo, tem meu nome. Aí tem umas informaçõezinhas, 3 pontinhos. Você clicando em cima dos 3 pontinhos abaixo, aí você vai encontrar, vai abrir mais coisas escritas e vai mostrar essas indicações que tô falando. Eu vou para essa aqui agora, viu? Aí lá tem guia de cores, tudo direitinho. Eu venho aqui, a parte de cima, colocando, né, o meu verde mais clarinho, ele tá mais pra luz. Coloco aqui o meu verde claro, eu me preocupo com a borda, no entanto, eu não me preocupo muito com a parte de dentro. Esse tecido, ele gasta mesmo, você tem que levar uma porção de tinta maior, porque ele é muito grosseiro, tá? Bem grosseirinho. Agora, eu vou pegar o verde pinheiro, colocar aqui, terminando, né, a pintura da folha, não vou me preocupar em emendar demais. Já emenda mais livre, mais manchadinha, mais despreocupada, eu digo assim, né? Aqui. Deixa eu melhorar aqui o acabamento, porque aqui não, assim, a gente colocando o contorno, ele não vai aparecer. Então, deixa eu melhorar um pouquinho aqui. E deixa eu pegar o verde oliva escuro, que vai escurecer aqui dentro. Gente, no lugar desse verde oliva escuro, você pode estar usando o verde pântano. Aí, no lugar do verde... claro, se você quiser, pode estar colocando verde musgo claro, tintas que você encontra, né, já aí para você comprar. Precisa estar fazendo misturinhas. Às vezes eu tenho um pouco verde pântano, hoje estou sem, aí eu saio fazendo algumas misturinhas e já faço uma boa poção para eu continuar usando. Tô lavando aqui meu pincel, que no caso, pincel número 10.
Deixa ele aqui de lado, eu vou pegar o número 8. E vem, olha, fazendo aqui o contorninho. Gente, eu comecei pintando as folhas, mas quando a gente for pintar o que tá aqui por baixo, a bengalinha, por exemplo, pode borrar um pouquinho. Se borrar um pouquinho, não tem problema não, viu? É só fazer uma correçãozinha rápida. Mas como eu já comecei aquela folhinha que tá lá atrás, e tem outra aqui que também tá atrás, então eu vou seguir com as folhinhas, fazer todas elas. Depois, qualquer borrãozinho a gente corrige com facilidade. Passei aqui a nervura principal. Puxar aqui essas auxiliares. Pronto. Pelo sim, pelo não, deixa eu colocar aqui, ó, o contorninho. Se ele aparecer, tudo bem. Se ele não aparecer, mais está aí, né? Tem mais duas folhinhas aqui, eu vou passar o verde claro e mostro a quantidade, né, que coloquei pra gente dar sequência. Olha só, gente, pintei, né, as duas quase toda com verde claro, então agora eu vou terminar com o verde pinheiro. Mostrei pra você ver, assim, a quantidade, mais ou menos, né, que a gente deixa só um pouquinho mesmo da folhinha para completar com o pinheiro. Essa região que a folhinha vai para debaixo de alguma coisa, a gente sempre escurece. Coloca o verde pinheiro. Depois, se necessário, se a gente vê que precisa de profundidade, aí a gente coloca o verde oliva escuro. Pronto. Aqui preenchido, deixa eu vir para cá. Aqui, olha, essa região central eu deixo sem verde claro para colocar o pinheiro para a gente fazer uma depressão bem marcada. As folhas de azevinhos, elas têm quinas muito marcadas, elas são bem aquela mais durinha, que os seus detalhes são mais marcados mesmo, elas são muito maleáveis, aquela folha macia. Pronto. Agora, deixa eu pegar aqui o verde oliva escuro. Passar aqui. Nessa hora, eu venho colocando em regular essa parte central. Escurecer aqui, olha aqui embaixo. Eu vou escurecer essa parte aqui todinha. Aqui a parte central, irregular, do mesmo jeito, bem irregular. Pronto, vamos lá para o pincelzinho número 8, né? Estava com o 10. Tinta só de um lado do pincel. Aí, eu venho fazendo os contorninhos de fora da folhinha, trazendo aqui em volta. Tinta só de um lado, pego de fora e venho trazendo. Passando da folhinha e vou trazendo. Esse daqui eu coloquei de cima, esse aqui eu posso colocar daqui, ó. Caminho contrário, tá? Tem problema não. Agora aqui eu vou puxar a nervura central e puxo essas auxiliares.
aqui. Assim, um tanto irregular. Aqui. Deixa eu tirar, isso era uma bolinha que tem aqui na tinta, aquelas bolinhas de tinta durinha, e vê que borra, né? Aqui, saindo pra fora. E aqui eu posso fazer o caminho contrário. Deixa eu pegar um pouquinho mais de tinta para marcar melhor. Puxar aqui as nervurinhas. Pronto. Para essa última folhinha, olha, eu preenchi tudo isso aqui com o verde claro. Eu vou terminar, ela vai consequentemente ficar mais escurinha, né? Eu vou terminar aqui com o pinheiro. Aí, eu vou subindo esse verde pinheiro aqui. Vou passar aqui, olha, toda essa região dessa folhinha aqui. Isso aqui, por sinal, também faz parte, mas já tá escurinho, não tem problema nenhum. Aqui. E vou subir um pouco aqui. Pronto. Agora, eu vou pegar aqui o verde oliva escuro. Cadê ele? Tá aqui. Aí, eu vou marcar um pouquinho aqui. Vou marcar aqui. Aqui, olha. E por aqui também vou escurecer. Bom, gente, agora eu vou deixar de lado o pincelzinho 10. Deixa eu escurecer mais ainda aqui. E vou pegar o pincel, né, número 8. Tinta só de um lado. E vamos contornando. Aqui. Deixa eu tirar daqui de cima também. Aqui. Vou passar aqui o contorninho, sempre meio tortinho. E vou puxar nervuras. Aqui. Prontinha, nossa última folhinha, tá? Deixa eu só escurecer um pouquinho aqui. E deixar o restinho da tinta do meu pincel por aqui mesmo. Para a pintura aqui da bengala, eu vou vir aqui, olha, pintando isso aqui, essa parte aqui, essa outra aqui, aqui. Tudo isso aqui com branco, tá? Depois a gente faz a outra parte. Vou logo fazer esse lado aqui com vocês, pra gente entender. Agora que já está tudo preenchido,
Eu vou pegar aqui o preto. O pincelzinho que eu estava usando era o número 10, tá? Agora, eu estou com o número 8. Vou pegar aqui o preto e vou passar aqui, ó. Contorno mesmo. Não é aquele contorno tão escuro, né? Até porque, ó, aqui ficou mais escurinho. Mas eu vou espalhar. Fazer um esfumaçado, uma sombra aqui em volta. Aqui tá embaixo da folha. Eu vou escurecer também. E por aqui. Pincelzinho aqui 14, para emendar esse aqui mais rápido, tá? Não ficar aqui passando e passando esse pincel número 8. O trabalho, ele é grandinho, aí um pincel maior ajuda, né? A esfumaçar mais rápido. Aqui, olha, passar o pretinho. O lugar onde a folhinha tá aqui, passando em cima da bengalinha. E vou escurecer um pouco aqui. Aqui o meu pincel tá sujo. Não tem assim uma porção de preto nele, não. Pronto. Deixa eu pegar aqui o pincel maior. 14 e vim esfumaçando. Pronto. Vamos para outra porção. Lugar que está atrás da folha, mais escurinho. Olha, leva um pouquinho aqui de tinta. Pegar mais um pouquinho. Sujeira do pincel, eu vou vir aqui. Fazendo um contorno bem grosseiro com essa sujeirinha. Puxo ela um pouquinho aqui para dentro. E com o pincel que maior, eu esfumaço. E tem essa pequena porção aqui, ó. Vou escurecer aqui. Olha, gente, minhas folhinhas secaram já. Tudo aqui já secou, eu precisei parar, né? Aí, secou. Por isso que eu tô nessa tranquilidade. Pronto. Vou lavar aqui meu pincel número 14. Pegar mais um pouquinho de branco. E vou espalhar aqui. O que ficar meio manchadinho desse esfumaçado, né? Nessa hora a gente arruma aqui com o branquinho. E aqui também. Sobrou essas porções que nós vamos preencher com vermelho. Aqui com vermelho tomate, pincelzinho número 10, eu vou sair preenchendo, olha. Isso aqui, essa parte que deixei, né? Sem tinta, vou preencher tudo com ele, tá? Com nosso vermelho tomate. Agora que tudo tá preenchido aqui com o vermelho tomate, eu venho com o vinho. Eline, eu não tenho vinho e agora? Pode usar o preto, tá? Do jeito que você usou o preto aqui no branco, você pode seguir passando o pretinho aqui, a sujeirinha de pincel, tá certo? Como eu tenho vinho aqui, eu vou colocar ele.
puxar aqui, ó. Vou escurecer aqui embaixo também. E vou esfumaçar aqui pra cima do vermelho. Escurecer aqui. Essa região aqui de dentro, a gente até escurece mais, tá? Aqui em cima, a gente só escurece um pouquinho. Aquela questão que eu sempre falo, de esfericidade, ela é redonda, né? Pronto, coloca aqui um pouquinho. Puxar aqui. Deixa eu escurecer um pouquinho mais aqui. Na região que vai para trás da, do azevinho também. E um pouquinho aqui. E aqui eu vou deixar assim mesmo, tá? Mas cabe, se você quiser colocar um branquinho, uma luminosidade, cabe também, tá? Não fica ruim não, fica bom até. Mas eu vou deixar a minha assim mais escurinha mesmo, porque o meu trabalho, ele tá, né, mais escurinho. Então, vou deixar dessa forma. Agora aqui, ó, com o pincelzinho 2 redondo e o tom ouro. Lembra que tinha uns risquinhos aqui? Deixa eu passar o grafite. Tinha uns risquinhos por aqui, assim... Deixa eu marcar um pouco aqui com o grafite. Aqui também tinha. O branco acabou apagando, mas tem uns risquinhos por aqui, né? E aqui a gente pode colocar também. Bom, eu vou vir aqui com o ouro e vou colocando assim, bem despreocupado, tá? Vou colocar até com as batidinhas assim, ó. Fazendo aqui um risquinho, contorninho, colocar outro aqui. Não precisa se preocupar, né, com um lugar claro, lugar escuro, a gente só vai colocando. Colocar primeiro do branco, toda essa região aqui. Se você tiver aquelas que são em relevo, tá? Pode colocar também com glitter, enfim. Aqui eu tenho aqui em casa essa simplesinha mesmo. E vou colocar. Vou fazer o mesmo aqui. Veja que eu não tô preocupada em fazer aquele risquinho bem certinho. Aqui, apenas eu quero, né? Sai colocando aqui um pouquinho de brilho. Nem costumo colocar, né, nos meus trabalhos de Natal, mas um pouquinho de brilho. Agora, aqui no encontro entre o vermelho e o branco, eu vou colocar também. Aqui, ó. Aqui eu venho colocando com um pouquinho mais de cuidado. E assim, uma quantidade até maior, tá? É como se eu estivesse fazendo o acabamento do encontro dos dois tons. Fazer até aqui o final. E vou fazer nesses outros também, tá certo? Do mesmo jeito. Bom, gente, essa parte aqui vai ficar desse jeito, tá? Agora, eu vou seguir por aqui, olha. Por aqui. Porque se eu vier para aqui pintar o restante da minha bengalinha, eu vou acabar
borrando, né? Batendo a mão e borrando. Então, eu vou pintar laço, fazer vinho, essas coisinhas aqui, pra vir trazendo nessa direção e não acabar manchando aqui nosso trabalhinho, tá certo? Eu vou seguir pintando os azevinhos e vou pintá-los com púrpura. Vou preencher total todos eles com púrpura, tá certo? Aí, volto pra gente detalhar. Agora, tudo preenchido com púrpura, eu vou pegar o preto e vou escurecer um pouquinho quem está embaixo. Esse aqui está embaixo desse, eu vou escurecer aqui. Esse outro está embaixo das outras duas frutas. Então, vou escurecer por aqui. Por aqui, deixa eu espalhar bem aqui, emendar bem esse preto com esse púrpura e escurecer aqui, ó. Parte voltada para baixo, para perto de mim. Seria para o chão. Pronto, vou deixar isso assim. Agora, aqui, olha, essa aqui está aqui embaixo, essa está aqui embaixo, essa está aqui embaixo. E aqui atrás. Deixa eu vir escurecendo aqui. Deixa eu puxar aqui, ó, esse pretinho, escurecendo também aqui a parte para baixo. Puxar o preto aqui para cima e aqui. Agora eu quero o branco. Vamos colocar aqui um branquinho. Ó, pessoal, esse barulho de gente falando pela rua, essas vozes, né? Além da minha, não é aqui na minha casa não, tá? São pessoas passando aí na rua, aqui ao ladinho da minha janela, aí a gente escuta, acaba escutando várias vozes. Aqui, vamos nessa hora, a gente separa direitinho uma frutinha da outra, com um toque, esse toquezinho de branco. Aqui, olha, eu vou trazer um pouco aqui embaixo, porque se misturou um pouco a esse fundo, eu quero separar um pouquinho. Aqui. Pronto. Deixa eu fazer o mesmo com esses outros azevinhos, essas frutinhas, vou espalhando aqui. Essas frutinhas cabe, né? A gente pode colocar aqui um brilhinho bem acentuado, fica bonitinho. E aqui. Aí, nessa hora, ela separa bem desses tons aí em volta, escuros. E eu vou vir colocando um brilhinho. Por aqui. E aqui.
Ela tem umas sépalazinhas também, né? Deixa eu pegar o pincel zero e o preto pra gente colocar. Tem esses detalhezinhos também. Aqui o preto. Vou colocar aqui. Aqui eu vou colocar aqui embaixo. Não vai aparecer direitinho, mas vou colocar assim mesmo. E aqui eu vou colocar aqui. Pronto. Nesses outros, vou colocar bem aqui, mais afora. Colocar bem central nessa aqui. Eu coloco como se fosse uma florzinha, viu? Aqui eu vou colocar nessa região. E aqui eu vou colocar aqui, ó, pra parte de fora. Prontinhos. Agora, gente, com o vermelho tomate e o meu pincelzinho aqui número 10, eu vou preencher, olha, os laços aqui, esse lado, tá? Eu vou preencher o lado esquerdo. Esse lado eu vou deixar pra depois. Vou preencher aqui tudo isso aqui, é muita coisa, preencher tudo de uma vez com o vermelho tomate, tá bom? Aí eu volto pra gente arrumar isso aqui um pouquinho. Terminado aqui o preenchimento do laço, eu vou vir aqui, olha, escurecendo quem está por baixo. Começar aqui por essa fitinha e a cor que eu estou usando é berinjela. Posso usar preto? Pode. Posso usar vinho? Pode. Pincel número 10, que eu estou com ele aqui, tá? Passar aqui. E vou trazer por aqui também. Deixar essa parte aqui de trás bem escurinha. Eu vou vir aqui, olha, vou passar o berinjela aqui, escurecendo essa região voltada para baixo. E vou trazer aqui. Vem trazendo aqui. Eu vou escurecer bem essa região aqui. E eu vou escurecer também aqui dentro. Essa parte aqui. Vou deixar bem escurinha. Essa região de dentro aqui vai escurecer bem também. Aqui. E por aqui.
aqui embaixo. Essa parte aqui, ó, que vai para debaixo da folhinha. Toda essa região aqui eu vou escurecer bem. Vou escurecer por aqui. E vou escurecer aqui. Deixa eu melhorar aqui a separação dos laços das fitas, né? Desse laço. Aqui eu vou escurecer bem aqui dentro. E vou parando, gente, por aqui. Vou deixando assim, tá certo? Deixa eu trazer a sujeirinha aqui do pincel. Por essa região, deixa eu pegar até mais um pouquinho. Movimento circular pra gente emendar bem aqui os tons. E pra já, vou deixando aqui assim. Agora, eu vou fazer a pintura do restante da bengala. Vou pintar essa parte aqui com branco. Essa aqui, ó. Aqui. Deixo essa faixa e pinto esse restante aqui, tudo com branco, tá? Eu vou preencher isso aqui com branco e volto, né, pra gente detalhar, tá certo? Agora, eu vou pegar um pouquinho de preto, do mesmo jeito do de cima, tá certo? Aí, eu vou deixar esse pedacinho aqui mais escurinho. Porque, olha, ele tá lá embaixo, né? Merece mesmo um pouquinho mais de preto. Aqui. Deixa eu escurecer um pouquinho mais aqui. E essa quininha aqui também. Vou escurecer aqui a região que está embaixo do laço. Um pouquinho aqui. Está por cima, né? Mas aquela questão de esfericidade. Deixa eu pegar aqui o pincelzinho 10. Pode ser o 14, né? Vai unir até mais rápido. Vou passar o 10, que tá aqui pertinho, pra melhorar as emendas das tintas. Deixa eu escurecer um pouquinho mais aqui, que já mostra, né? Já tá mostrando mesmo que é necessário. Tem uma sombra mais marcadinha aqui. Aqui, olha, ele tá bem livre, mas eu vou escurecer em torno de todo o meu desenho aqui, ó. Espalhar aqui. Deixa eu pegar o pincelzinho maior. Movimento, ó, circular. Pegar um pouquinho mais de branco. Melhora a emenda. E aqui eu vou deixar escuro mesmo.
Vou preencher agora tudo isso aqui, viu? De vermelho, vermelho tomate. Agora, com o vinho, eu vou vir aqui, olha, escurecendo bem esse lado. Essa parte aqui de cima, ela será mais escurinha mesmo, tá certo? Porque ela tá muito próxima, esse laço muito por baixo. Aqui, olha, eu vou fazer o contorninho, separando aqui do laço. Vou escurecer bem aqui. Esse pedacinho aqui faz parte do laço. Pronto, deixa assim bem escurinho aqui em cima. Vamos aqui para baixo. Aqui eu ainda vou escurecer mais. Descendo por aqui. Escurecer um pouco aqui também. Contorninho mesmo. Puxar aqui, já mais curtinho, mais tranquilo, porque não tem, né, muitos elementos aqui escurecentes aqui. Pronto. Agora, gente, pra demais, né, eu vou vir aqui fazendo aquele acabamento com o tom ouro. Passar aqui dois risquinhos. Vou passar aqui dois risquinhos também, né? E vou passar aqui no encontro do branco e o vermelho, tá certo? Do mesmo jeitinho que a gente fez na parte de cima. Bom, gente, depois de toda a bengalinha pronta, então, agora vou pintar de vermelho tudo isso aqui que pertence ao laço, tá certo? Aqui o nosso vermelho tomate, pincelzinho número 10. Agora, com o tom berinjela, eu vou escurecer aqui essa região embaixo da folhinha. Olha, gente, esse berinjela, ele pode ser substituído por preto, por vinho, por terra queimada. Deixar bem escurinho aqui embaixo. E vou escurecer aqui também. Esse pedacinho de laço aqui atrás ficará bem escuro. Tá tudo se perdendo aqui um pouco, né? Tem problema não. Deixa eu separar melhor já aqui. E deixa escurecer um pouquinho aqui. Aqui embaixo precisa ficar bem escurinho. Perdi um pouquinho para cá, porque isso aqui arredonda esse tecido, né? Aqui tem uma profundidade mais marcada. Esse é um pincelzinho número 8. Aqui. Deixa eu marcar um pouco mais aqui, pra já ficar bem separadinho. Um pouquinho aqui. Aqui. Mas aqui, olha, precisa tá mais escuro mesmo. E vamos descer essa sombra.
Vou escurecer bastante aqui dentro. Vou escurecer também bastante aqui dentro. Vou escurecer aqui embaixo. Essa região aqui também. Vamos sumindo aqui a tinta. Aqui atrás eu vou escurecer também. E vou escurecer um pouco aqui. Fazer uma pintura bem simplesinha, tá? Pronto, aqui nós já temos sombras. Sombra bastante até, né? Nosso laço é bem escurinho. Para a luminosidade do meu laço, eu vou colocar aqui o vermelho vivo, ele é um pouco mais clarinho. Se você tiver na sua casa o vermelho fluorescente, coloque ele, tá? Eu não tenho, então eu vou colocar esse mesmo. Aqui para nossa luminosidade. Veja que ainda assim, ele traz uma boa luz aqui em cima. Se você não tiver nenhum outro tipo de vermelho aí na sua casa, você tiver o rosa escuro, você pode estar colocando o rosa chá. Colocar uma boa porção aqui em cima. Como está seco esse lado aqui do meu laço, ele aparece bem melhor, porque ele não se mistura mais ao vermelho tomate que está aqui, né? Que pode ser substituído pelo vermelho profundo, pelo vermelho escarlate. E pode ser substituído também por esse vermelho aqui. Vermelho vivo, fogo, enfim. Só que aí você vai buscar uma luminosidade mais clarinha, se você estiver usando o vermelho mais clarinho, tá certo? O vermelho natal também dá pra gente colocar essa luminosidade. Por sinal, eu tenho ele. Eu não estou usando porque ele tem sua composição um pouco de branco. Aí eu não tô querendo colocar branco aqui, não. Hoje não, nada contra. Deixa eu marcar aqui. Colocar um pouquinho aqui.
uma porção assim maior aqui. Eu fiz esse agora, foi? Mas como eu vou terminar todo o meu lacinho agora, então eu vou esperar secar. Essa pontinha aqui eu vou clarear bem ela. Por aqui. Essa região aqui também. Para cá vai acabando a luminosidade. E para cá eu vou estender um pouco. Vamos para essa região. Dá um volume aqui. Trazer luz para essa parte. Um pouquinho aqui dentro. E aqui nessa região, que vai acabar separando bem, né? Bem melhor essa parte de cima do nosso lacinho. Do outro de baixo. Aqui. Colocar um pouco aqui. Passar por aqui essa pontinha aqui está bem afora. Essa parte que tá toda aqui por cima. E aqui.
Pronto. Deixa eu clarear só um pouquinho mais aqui. E aqui. Para esses cantinhos, você pode vir aqui com o pincelzinho zero e dar uma melhoradinha. Arrumar a curvatura da fitinha. Aqui também. Por aqui. Aqui também, né? Eu já passei esses encontros, né? Da parte de cima com a de baixo. Agora, com o preto e o pincelzinho zero, eu venho aqui passar um contorninho aqui, porque aí dá para separar melhor, bem mais visível, a nossa frutinha. Aqui eu vou espalhar um pouquinho esse preto. Deixa eu amassar ele um pouco. Pincelzinho chato para unir melhor, né? Aqui embaixo. Para o laço, onde você quiser, né? Realçar um pouquinho. Você pode também vir fazendo os contorninhos, tá certo? Aqui, olha, por exemplo, não vai contornar seu laço inteiro. Ficaria estranho, ficaria parecendo, né, um laço de desenho animado. Aqueles que a gente faz pra fraldinha, coisa assim. Mas alguns pontos você pode fazer o contorninho com tranquilidade. Aí, na sua casa, você vai olhando alguns pontos onde você queira fazer alguns contorninhos, tá? Eu vou fazer em alguns pontos por aqui. Bom, gente, eu contornei, né, alguns pontinhos. Fica bem discreto quando a gente não contorna, né, o desenho inteiro. Tornei um pouquinho aqui, aqui, por aqui, aqui por cima, aqui, enfim. Agora vamos fazer aqui o acabamento aqui do lado, tá? Trazer vocês para pertinho. Aqui, ó, com o verde pinheiro, pincelzinho número 8, pinta só de um lado. Aí eu vou vir aqui, puxando esses risquinhos. A folhinha do pinheiro, né, parece uns espinhos alongados. Então, seria isso. Vou colocar alguns por aqui.
Vou deixar cair por aqui também. Os lugares que não segurar direitinho, eu vou colocando. Olha só, coloco e volto, porque aí pinta melhor. Pode colocar várias, tá? Em tamanhos diferentes. A região mais central eu quero bem mais cheinha. Em alguns pontos se perde mesmo, né? Eu vou pegar agora um cabinho de pincel. Pincelzinho maiorzinho, vou pegar o vermelho tomate. Vou vir aqui e vou colocar, olha, algumas bolinhas. Tenta deixar elas mais redondinhas mesmo. Mais separadinha para que apareçam direitinho. Aqui. E vou colocar aqui em cima também, que vai aparecer por estar bem escuro. Pode colocar em tamanhos diferentes, tá bom? Com o pincel 0 e o branco. Vou colocar um brilhinho. E fica assim. Olha, todos os lugares que você quiser no seu trabalhinho enfeitar um pouquinho com essas folhinhas, você sai colocando, tá? Eu vou colocar em mais alguns cantinhos e volto pra gente ver. Bom, gente, aqui tá o nosso trabalhinho agora, todo pronto. Olha só, coloquei mais algumas folhinhas, né, de pinheiro. Pra hoje é isso, pessoal. Logo mais eu volto com a nova ideia pra gente. Beijos, até o próximo. Tchau!